E aí galera, vou fazer mais um vídeo rápido demonstração aqui para você que procura novas modificações de cenário de GTA V para GTA San Andreas ou San Andreas. Vou demonstrar para vocês aqui uma nova garagem de veículo especial que foi trazida convertida do GTA V aqui, tá? A localização dessa garagem, ó, é por aqui. Tá, então eu iniciei aqui, eu vou ir rapidamente lá só para vocês verem. Eu achei bem interessante, que ficou bem encaixadinho aqui no mapa, ó. Ó, daqui mesmo já dá para ver, ó. Né? O nome tá como garagem de veículos especiais mesmo, tá? Ali aquela porta preta aberta para cima, né? Me lembra muito aqueles lançadores de mísseis estilo americano, que você vê as portas se abrindo para cima assim desse jeito, tá? E como sempre a estrutura 3D perfeita, texturização também muito perfeita, tá? Nem se compara ao estilo de San Andreas, né? Tá, tem tudo aqui, a modelagem 3D, você vê que é bonita, né? As texturização, tudo, tá? Mas não é só isso aqui não, o negócio tá lá dentro da garagem lá, ó. Então você vem aqui no ícone vermelho, ó, deixa eu confirmar a localização, olha aqui, ó. Atrás do paint spray aqui, ó, onde faz a pintura de veículo. Olha aqui, ó. Bem atrás, ó. E aí você vai no ícone e você já cai dentro dessa garagem especial aqui. Tá como garagem, não parece ser uma garagem não isso aqui, né? Parece mais alguma espécie de esgoto, né? Onde faz tratamento de água de esgoto. E é grande aqui o lugar. Essa skin que eu estou utilizando é da Michelle também, Michelle Work, junto com essa garagem nova, para quem se interessar, tá? Ela tem um monte de skins, vou deixar o link tudo aí na descrição para vocês acessarem aí no GTA Inside, vocês pesquisarem. Tem outras skins também que eu achei bacaninha. Tá? E quando você for testar através do mod loader, tá? Que eu adicionei aqui, deixa eu ver. Bônus A. Essa é a pasta. Não, é bônus A? Deixa eu confirmar se tem alguma outra diferente. É. Pasta bônus A. Eu só adicionei a pasta, já carrega automaticamente. Vocês venham no opções e avançado. E diminua a qualidade, tá? Deixe no baixa. Não coloque nem no média, nem no alta, nem muito alto. Deixe no baixa aí quando vocês forem testar, tá? Para evitar erros nas sombras desse cenário, dessa nova conversão aqui, que não tá muito compatível, tá? Deixando no baixo, ele vai já desativar as sombras que vem nessas texturas aqui. E vai funcionar perfeitamente como eu estou demonstrando aí, ó. E é grande aqui o local, hein? Tem tudo, as placas, os bagulho de luz aqui, os bastões de iluminação, tá? A passagem aqui da água. É, tá como garagem, mas não é uma garagem, tá? Mas tá legal. Quiser inventar de fazer alguma coisa, vocês que estejam montando aí modificando o cenário, porque eu já compartilhei muita coisa aqui da Michelle Works, tá tudo aí no meu canal aí. E a escada para voltar lá para cima, ó, tá aqui, ó. E você volta de novo aqui para cima, tá? Facinho, bacaninho, achei legal essa conversão, tá? Vou trazer mais outras pro canal, que o pessoal pede bastante, tá? E dá até pra você ir com um veículo lá pra baixo, ó. Olha aqui, ó. Pronto, já cai, tá qualquer coisa aqui, ó. Se tiver membros de gangue, você consegue trazer pra cá, tá? Dá pra você fazer uma zoeira aí legal, tá? Agora sair com o veículo que é treta, né? Aí já fica difícil. Beleza então, galera. É só com a Sanchez mesmo, né? Que é a Sanchez que é pra fazer umas trilhas. Aí ela consegue subir em vários lugares, fazer trilhas em montanhas rochosas. Aí voltou.
Beleza então, galera. Então, fui!